Amigos inscritos e membros do canal Spook Houses Casas Assombradas, Tio Spook aqui novamente para mais um sábado. Geralmente sábado, grande maioria dos sábados, nós colocamos vídeos específicos a uma playlist chamada Transforme-se. Essa playlist é muito interessante porque direciona-se às pessoas que estão passando por problemas sérios problemas emocionais, problemas mentais, situações conflitantes na vida, principalmente no meio destas pandemics que nós estamos passando, não é mesmo. Muitas pessoas com depressão, muitas pessoas com tristezas, mágoas, muitas pessoas com insônia, muitas pessoas que perderam seus empregos, pessoas que estão com muitas dificuldades de poder sair de situações de conflito e poder voltar ao seu trabalho, poder voltar à sua vida, Poder voltar a ver os seus amigos e a se divertir. E essa playlist veio a calhar e tem ajudado muitas pessoas dentro desse propósito de poder entender melhor as relações da vida, poder entender melhor a sua existência no planeta. Então, foi criada com o intuito de poder ajudar as pessoas e acabou sendo muito bem utilizada pelas pessoas ao longo desses períodos que nós estamos passando. A ideia é ler capítulos de livros relacionados a histórias budistas, parábolas, koans, é, contos, histórias, que são reais, são pessoas reais que estão passando e passaram, obviamente, por situações como estas, que nos fazem aflorar pensamentos capazes de poder fazer com que as pessoas mudem o seu direcionamento. Pessoas com, infelizmente, pensamentos suicidas, com depressão, com tristezas. Tenho visto muitas salvações e saídas por meio destas histórias, e isso me faz me sentir bem em poder contribuir um pouco mais com as pessoas e com a humanidade, fazendo com que elas tenham uma percepção melhor sobre sua existência. Então hoje nós vamos ler um capítulo de um livro, tá, escrito por uma grande monja brasileira, é que teve sua vida monástica em templos no Japão, dentro de um budismo diferente do meu. Eu sigo o budismo tibetano, tradição da Vajrayana, e ela traz bu um budismo zen uh, visto no Japão e que tem pe pequenas diferenças dentro de suas práticas, dentro das suas formas de lidar com essa consciência búdica, a transformação, meios hábeis, como diria o Dalai Lama, não é? A busca de meios hábeis para poder transformar a mente. Mas tudo deságua no mesmo oceano. Não importa o caminho que você siga, desde que você consiga ver o grande oceano no final de toda essa jornada. Então vamos ler um capítulo deste livro. Então sentem-se, acomodem-se, porque tem muita coisa legal para a gente discutir. Não é ruim perder diante de um sábio, mas não ganhe diante de um estúpido. Quando alguém não compreende o que você bem sabe, falar mal dele será seu erro. Eita. Esse é um provérbio asiático antigo. Lembrando que foram muitas as pessoas que vieram discutir com Buda, questionar Jesus, bem como duvidar de outros líderes e profetas das várias ordens espirituais, não foram os poucos os que se tornaram seus discípulos. Não há vergonha alguma em reconhecer ensinamentos superiores e os acolher, mas evite discutir à toa, evite querer ganhar qualquer discussão de um tolo. Se encontrar alguém que não compreenda o que você sabe ser verdadeiro e benéfico, por favor, não saia falando mal dessa pessoa. Se o fizer, estará perdendo todo o mérito acumulado do seu conhecimento. Quem discute, debate, quer ganhar e fala, e fala mal de outras pessoas é quem ainda não adentrou o caminho iluminado. <laughs> o nome dessa parábola é perda e ganho. É genial, não é mesmo? É. <laughs> like na Glove. Caiu como uma luva sobre o que passamos aqui no Spook Houses, no canal. Sempre, todos os dias, nós recebemos convites para ah, vamos debater, vamos debater, vamos debater. Eu, eu acho engraçado até a palavra debater, né? Parece que é, As pessoas não querem conversar. Poxa, eu queria conversar com você, tio Spook. Acho interessante o que você fala. É, vamos ver pontos interessantes sobre o que você fala e sobre o que eu falo. Não. É sempre debater. Debater parece que é uma peleja, parece que são duas pessoas que querem se socar, não é? O ato de vamos nos debater. <laughs> e é verdade. Hoje, a internet, por exemplo, é um mar, um antro, um circo, criado por pessoas que se colocaram como líderes religiosos. Pseudo líderes religiosos. Então nós temos pseudos líderes religiosos dentro do Espiritismo, dentro do catolicismo, dentro do judaísmo e que ficam constantemente travando batalhas na internet. Parece que a vida tornou-se um grande embate para ver quem sabe mais e que quem sabe mais angaria mais escritos. Gera mais visualização, gera mais razão. Como se as pessoas que seguem tais líderes estivessem realmente preocupadas em aprender alguma coisa. É mais para alimentar o próprio ego das pessoas a existência desses debates. É, é alimentar os, a sua própria insegurança por não conhecer devidamente tudo aquilo que ele mesmo fala. Eu nunca busquei debater com as pessoas, até porque as pessoas têm pontos de vistas diferentes e o canal Spook Houses traz pontos de vistas da minha pessoa dentro da minha vivência ao longo de mais de 30 anos de espiritualidade. Foram 10 anos em centro espírita trabalhando como médio de incorporação, saí do Espiritismo, fui aprender técnicas das práticas integrativas complementares, foram 15 anos aprendendo práticas integrativas para poder promover e prevenir a saúde das pessoas. Uh, eu trabalhei também uh, como terapeuta e psicoterapeuta ao longo de muitos anos da minha vida podendo atuar. Ajudando as pessoas a tratamentos consideravelmente alternativos, entrei em ordens esotéricas, uh, foram 10, 12 anos na Ordem Rosa Cruz, mais 10 anos seguindo outras ordens e aprendendo muito sobre isso. Então, acho interessante quando as pessoas querem debater. Se eu, se eu seguir esse caminho, por exemplo, se você quer aprender o que eu aprendi, é só seguir. Entre na Ordem Rosa Cruz. Vocês vão aprender muita coisa legal. Entre no Martinismo, vocês vão aprender muita coisa legal. Entre na, na Sociedade das Ciências Antigas, é maravilhoso o ensinamento deles e principalmente que está ligado a Cristo, que todo mundo gosta, todo mundo segue a Cristo, não é? Grande maioria do país hoje é cristão. Centro espírita foram 10 anos trabalhando em centro espírita kardecista e em Umbanda. Então eu falo para vocês, se vocês querem aprender aquilo que eu estou falando, é simplesmente criar um, um processo de imersão dentro dessas religiões, dentro dessas crenças, dentro dessas ordens. Mas por que, que as pessoas não fazem? Essa é a questão. É muito mais fácil ofender, falar mal, tentar destruir a imagem do próximo do que você falar, pô, isso porque tem razão. Eu vou dar um exemplo muito legal. Uh, teve um canal que convidou um lama da Blia, que é uma universidade dentro do budismo chinês. Tá? O budismo chinês que atua aqui no Brasil, o budismo Chan, ele tem a ideia de ensinar o budismo por meio de salas de aula. E esse budismo chinês, chinês, OK? A ideia é formar pessoas, formar alunos para mandar para a China. E foi entrevistado um rapaz que fez a formação na Blia e perguntaram para ele: existem técnicas capazes de encaminhar a consciência de pessoas falecidas? Sabendo exatamente o que nós fazemos esse processo aqui, ele olhou e falou: claro que existe. No budismo existem processos de encaminhamento de consciência, sim. Eu me deliciei porque é verdade. Só que as pessoas preferem agir na negação, na negatória, em discutir do que realmente olhar e falar. Não é que tem. Acho que o Spock tem razão. Da mesma maneira como me perguntam, ah, existem espíritos no budismo, né? Teve um cara que perguntou, isso não existe. Isso é mentira. O budismo não acredita em Deus. O budismo não acredita em espíritos. E tem um vídeo da própria Monja Cohen falando sobre a crença. De espíritos no budismo, a crença de magia no budismo e principalmente a cerimônia com oferenda aos mortos que nós já colocamos no canal explicando como é feito. Então as pessoas preferem destruir a imagem do próximo ao invés de falar, pô, o spook tem razão, ele está trazendo argumentos. Esse é o mundo que nós vivemos e é um mundo que me impressiona e me assusta constantemente. De novo, nós temos falsos líderes espirituais na internet. Eu não sou um líder espiritual, eu não busco ser um líder espiritual, eu sou simplesmente uma pessoa, um irmão mais velho que vocês têm. É isso Eu não sou um líder espiritual. Eu nunca tive esse interesse em ser um líder espiritual. Eu tenho um título que é instrutor espiritual. Eu tenho esse título. Eu tenho o uh, material para poder dar aulas e instruir pessoas. Mas eu não faço. Por quê? Porque eu não me vejo dessa maneira. Não é nenhuma questão de capacidade nem habilidade para isso. É simplesmente eu não vejo, eu não quero, eu não aceito esse tipo de coisa. Eu prefiro educar as pessoas por meio das experiências que eu tive, dos livros que eu leio, das experiências de vida que eu tive em todas essas uh, ordens, essas religiões, essas crenças e fazer com que vocês não tenham medo não tenham medo de entrar as pessoas me perguntam mas se eu entrar na ordem rosa cruz vai ter satanismo lá dentro não não vai e outro o satanismo nos Estados Unidos é uma baita de uma religião e merece respeito como toda religião só que as pessoas preferem acreditar que o satanismo é ruim ao invés de entrar no satanismo e falar pô não é que é legal nós vivemos na negatória vocês preferem negar e destruir do que buscar conhecer e ter realmente a sua verdade Vista como uma grande mentira. Novamente, a internet está repleta de falsos líderes, seja no espiritismo. Porra, o que eu vejo dentro do espiritismo é absurdo. Tem estelionatários dentro do espiritismo propagando o espiritismo. Sabe? Teve questões de pedofilia, não é? O próprio João de Deus tendo relações sexuais com a sua própria filha ali. É, é algo absurdo. Então, assim. Esse é o espiritismo de hoje. É isso que são os líderes espirituais, onde Deus ficou 40 anos trabalhando. E outros surgem na internet sendo estelionatários, entende? E aí você olha e você fala, cara, não quero ver. Sabe? É só jogar o nome do cara na internet e você vai ver realmente tudo o que está acontecendo na vida do cara. Mas as pessoas preferem não enxergar a verdade. Porque eu não sei se é um vazio existencial que o ser humano hoje carrega. Todo mundo quer ter uma verdade, uma verdade aos seus olhos, que nem o Mário, que morreu negando a verdade. Ah, morreu pelas suas crenças. Não, ele morreu pela sua ignorância. Ele não morreu pela sua crença, ele morreu pela sua total ignorância. Ele queria ter razão, ele queria ter total, absoluta razão em tudo o que ele fala, e ele morreu pela sua ignorância. Isso vocês precisam tomar muito cuidado. Precisam se atentar realmente sobre o que é a verdade. De novo, vocês querem saber sobre o que é o budismo? Entre no templo budista. Vocês querem saber sobre o que é a Ordem Rosa Cruz? Entre na Ordem Rosa Cruz. Vocês querem saber o que é a maçonaria? Se torne maçons. O medo de vocês gera ignorância a ignorância gera negação. A negação é falar mal dos outros, falar mal das crenças, falar mal de indivíduos. Novamente. É muito feio, é muito feio ver pessoas que se dizem líderes religiosos de suas crenças falando mal de outros líderes religiosos ou de representantes de religiões. Nós temos muitas pessoas que falam mal de mim, sabe? E aí você pergunta, mas tá, o que, que ele diz que ele é? Ah, ele é um espírita, ah, ele é um pastor, ah, ele é não sei o que. Ele não é nada. Se ele está falando mal de outro, ele não entendeu nem a sua própria crença. Ele não entendeu nem os próprios valores que estão intrinsecamente ligados àquilo que está em seus livros sagrados, na Bíblia ou mesmo no Evangelho, né, segundo o Espiritismo, no livro dos Médiuns, livros dos Espíritas. Ele simplesmente vai contra a sua própria doutrina. Ele simplesmente vai contra a sua própria crença. Ele simplesmente vai contra si mesmo. Isso não é um líder religioso. Isso não é. Isso é simplesmente um mero indivíduo que está prevaricando sobre sua crença e brincando de ser alguma coisa. Pensem sobre isso, reflitam sobre isso, reflitam essa questão do bem e do mal, falar mal dos outros, atacar os outros pela sua própria ignorância. A verdade, será que ela realmente é verdade aos seus olhos? Será que você entrou dentro do espiritismo que nem eu fiquei 10 anos para dizer o que é verdade e o que não é? Eu vivi dentro do Espiritismo. Eu estava lá. Eu fui colocado como médium de incorporação, dando passe às pessoas. Então, assim, eu tenho lugar de fala sobre aquilo que eu trago a vocês. Esse lugar de fala é. A minha verdade, aquele momento que eu estava lá, eu frequentei muitos centros espíritas para ter noção do que é um, do que é o outro, quais as diferenças de um para o outro. Por que que acontecem as diferenças entre um centro de Umbanda e outro centro de Umbanda? Por que que existem diferenças entre os centros espíritas kardecistas? E isso as pessoas têm que entender. Fui rosa cruz, fui martinista, fui membro da sociedade das ciências antigas, aprendi muita coisa legal dentro das ordens esotéricas e eu sempre falei para as pessoas: adentrem, não tenham medo. Não tenho medo de ser alguma coisa. Enquanto você estiver sentado na frente do seu computador ofendendo os outros e não tirar a sua bunda daí para ser alguém na vida, você simplesmente é só mais um querendo falar mal dos outros e mostrando a sua própria incapacidade argumentativa de ser alguém na sua vida. Não seja adubo da terra, faça a diferença, aprenda, vá atrás, se lucide. Tenha argumentos, tenha pontos de vista, tenha razão em alguma coisa. Caso contrário, você vai ser simplesmente um mero adubo da própria existência. Ufa! Então é isso. Agradeço de novo a todos assistirem o vídeo até agora. Muito obrigado, obrigado de coração. Como eu sempre falo ao final do vídeo, recadinhos finais. Todo mundo que sabe que eu Rodrigo sou um terapeuta, um psicoterapeuta alternativo, eu sou licenciado nacional e internacionalmente por institutos que me habilitam, me capacitam para que por meio dessas técnicas alternativas a gente consiga complementar ah, os tratamentos das enfermidades físicas, emocionais e mentais, complementar e não substituir. Nós complementamos. A, direcionados, obviamente, a tais enfermidades e também as limpezas de casa e as análises de casa. Para aqueles que querem solicitar esses serviços, devem encaminhar um e-mail para limpeza de casas@gmail.com e lá vocês vão obter todas as informações de nossos serviços, bem como os respectivos valores, uma vez que eu sou um profissional das terapias alternativas e cobro por isso. Para aqueles que querem ajudar o canal, nós temos dois sistemas de doação. Um deles é o programa Seja Membro, que você clica aqui abaixo, torna-se membro do canal, doando R$ 8,00, o que nos ajuda muito. Ou mesmo o, servi o, o serviço PayPal, que também encontra-se aqui abaixo. Só você copiar esse link e jogar no seu navegador, e você pode doar o valor que você quiser e puder. E por último, o nosso site, casasassombradas.com.br, com muita coisa legal para vocês. Vejo vocês nos próximos vídeos, e como eu sempre digo nessa playlist. Namastê, meus nobres e queridos gafanhotos!